Olha só, gente, eu quero dar um disclaimer antes de começar esse vídeo, porque, tipo, a minha voz pode estar diferente, porque eu tô bem cansado, cara. São 4 da manhã, tá ligado? Na verdade, 4h20, mano, que isso? E eu tô gravando tão tarde porque eu tava vendo tudo sobre essa guerra, literalmente, que tá tendo no mundo. Então, mano, eu tô gravando tarde, então é isso, tá ligado? Mas o vídeo de hoje é sobre uma história muito interessante, porque começa mais ou menos como uma injustiça, assim. Só que tem um plot twist muito grande, talvez meio nada a ver, assim. E também tem o presente, porque essa história aconteceu há muitos anos atrás. Responde, tu já assistiu esse vídeo aqui do Gulati? Foi há praticamente 5 anos atrás e esse aqui é o título. Esse youtuber faz as piores músicas do mundo. E esse meu vídeo aqui é contando essa história, cara, desse menino maluco aí. E como ele tá hoje em dia também. Mas se tu não conhece, mano, a história dele, relaxa. Eu também não conhecia, mas tudo é muito estranho. Vocês estão ligados àquele jogo, cara, que saiu faz muito tempo, que é o Pokémon GO? Virou uma febre absurda, assim, cara, muita polêmica em volta também. Pessoas sendo atropeladas, tá ligado? Até usando hack. Hoje em dia eu acho que bem pouquinho a gente joga e, mano, eu não tinha um celular bom naquela época, então eu não conseguia jogar, tá ligado? Eu perdi todo o hype. Mas se tu conhece Pokémon GO, cara, tu conhece a música desse youtuber aqui que é quase amaldiçoada. Pois é, uma música mais ou menos, cara, de 1 minuto e, cara, realmente ela é muito horrível, tá ligado? Só que escutando e assistindo ela, cara, eu penso, mano, realmente é uma música muito ruim, só que olha só, foi uma criança que fez. Então eu acho que não tem nada mais normal do que isso, uma criança fazer uma música ruim. Hoje em dia a gente vê tanto adulto, mano, fazendo música monossilábica, tá ligado? Que bomba horrores. Qual o problema de uma criança fazer música ruim, pelo amor de Deus? Na minha visão, acho que até que isso é divertidinho, tá ligado? Não é como se fosse o fim do mundo, que nem tá acontecendo agora. Entretanto, gente, a internet não vê do mesmo jeito que eu, pelo menos não enxergava do mesmo jeito. Porque essa música aí viralizou e virou meme, só que a internet meio que consumiu ela. As pessoas começaram a pegar esse moleque aí, mano, como um chacota, assim, completamente. Principalmente os youtubers lá da gringa que começaram a fazer um monte de react dessa música. E começaram a influenciar muita gente a odiar esse gurizinho. Por exemplo, esse maluco aqui, mano, ele ficou dizendo e dizendo várias vezes que em um momento da música o menino tava cantando que ele era um retardado. Tipo, eu sou um retardado, tá ligado? E eu fiquei pensando, mano, pra que fazer isso, tá ligado? Um adulto ali, mano, cheio de barba, zoando simplesmente uma criança porque ela fez uma música que bombou, sei lá. Tá bom, a letra é horrível mesmo, nada a ver, cara, fica só se repetindo. As frases são genéricas e tal, mas, mano, eu acho que o guri tinha o quê, cara, 8 anos. Se algum conhecido meu com 8 anos, mano, grava uma música assim, faz um clipezinho, tá ligado? Eu acho massa, velho. Mas é isso, né, cara? Não sei vocês, bem-vindos à internet, né? Só que tem uma coisa que esse é o plot meio estranho, que em vez desse gurizinho aí, cara, a família lidar com hate de uma forma mais normal. O que que ele fez, cara? Bom, pra vocês terem noção, eu até peguei um pouco de nojo, mano, mesmo eu defendendo ele, tipo, por que que ele fez isso, sabe? Depois que essa música aí viralizou, ele fez muitas outras, só que essa próxima se chamava Canais de Cyberbullying São Cânceres. Pela thumbnail e pelo título, certamente, né, cara, a gente já consegue ver muito bem sobre o que ele ia falar ou cantar, que é sobre os canais que falaram mal dele. Incluindo nessa lista aí tá o Leaf, mano, que é basicamente o pai, assim, dos canais de comentários. E que, olha só a surpresa, mano, realmente foi banido do YouTube por conta de bullying. Então eu acho que o guri não tava muito errado, né? Só que nessa música nova, em vez de ele falar, tipo, mano, coisa mais leve, até porque ele é uma criança, seria bem legal se ele rebatesse, assim, com argumentos que os pais ajudassem, mano, qualquer coisa assim, mas não foi nada assim, cara. Basicamente é uma música que fica jogando ódio sem parar, mano, e falando coisas horríveis pra alguém da idade dele. Chamando as pessoas que falaram dele, tipo, de retardado, assim, e falando que os canais são cancers. É aquela coisa, meio que literalmente ele tá dando na mesma moeda que ele recebeu, só que olha só a diferença, meio que ele se rebaixou à internet, sabe? E acaba que ele falando tudo aquilo, mano, xingando vários canais, ele virou bullying. Ele virou o canal de bullying que ele tava reclamando sobre, então é muito estranho. E foi a partir daí, sabe, que ele pegou tipo uma intoxicação alimentar da internet. Ele começou a vomitar um monte de música, uma pior que a outra. E a gente percebe que nesse momento ele não era mais só uma criança que, tipo, por gostar de Pokémon GO fez aquele vídeo, mas que era alguém que aparentemente tava sendo manipulado, cara, talvez pelos pais ali pra conseguir muita visualização. A próxima música, mais uma vez, cara, era destinada aos haters. Importante dizer que antes no título tava escrito que era destinado pra crianças. Mas me diz, cara, só ouve aqui se tu acha que é pra criança.
basicamente é o tempo inteiro, mano, um molequinho ali falando que tem mais dinheiro que a tua mãe, que é um super youtuber, mano, e a atuação dele, ele comprando meninas pra andar com ele, alguma coisa assim, né, imagina. Eu acho que é até problemático, hein, mano, eu acho que a mãe dele não ajudou nesse clipe aí. Em resumo, as pessoas começaram mesmo não gostar do menino, porque depois de todo mundo falando, pô, mano, para de fazer isso, tá errado, ele postou outras várias músicas bem problemáticas pra idade dele. Por exemplo, falando que iria matar o Papai Noel, mano. Ou outra que ele cedisse uma pessoa vegana e queria acabar com todo mundo que come carne. Eu não sei, sinceramente, mas isso não me parece uma pauta, assim, muito natural pra uma pessoa que tem 8 anos. Parece que na minha visão ele realmente tava sendo manipulado, sabe? E não parou tão cedo, durante muito tempo mesmo ele fez um monte de música que era só assim com tema em alta. Foi The League of Legends, cara, pra vocês terem noção, até Tinder. Sim, essa comparação aí, porque o LOLzinho é exatamente o oposto do Tinder. Mas imagina uma criança fazendo um negócio do Tinder, mano, nada a ver também. Até que aos pouquinhos começou uma certa mudança, por assim dizer. Com os anos passando, mesmo que ele continuasse fazendo vídeo assim de coisa em alta, de certa forma a qualidade já tava melhorando um pouquinho e tudo tava ficando mais sério. Pelo menos mesmo sendo um monte de tema em alta, música nada a ver, não era tão horrível como as outras, pelo menos, sei lá. Mas por mais que ele tentasse melhorar as letras ali, cara, o beat, não sei, qualquer coisa, ele não tinha credibilidade, não tinha mais como ter. E foi aí que ele teve a brilhante ideia de refazer a música dele do Pokémon GO, só que versão 2020. E aquela coisa, mano, realmente ele adicionou muita coisa nova na música, fez um clipezinho legal. Quer dizer, é legal assim comparando ao outro, né? Porque, pelo amor de Deus. Mas depois dessa música, ele ficou um tempão sem postar, mano. Mas tu acha que ele voltou agora fazendo conteúdo maravilhoso? Não, realmente não, ainda não. A mesma coisa ainda, um monte de tema em alta, nada a ver. Mas como toda essa história aqui é feita de totalmente um monte de plot twist, certo dia as pessoas iam lá, cara, novamente pra zoar a música do Pokémon GO. Só que encontraram esse comentário aqui no fixado. Se tu ainda tá aqui 5 anos depois, eu faço músicas sérias agora. E também ele botou um link ali pra uma música nova dele. Acontece que depois de tudo isso, mano, um monte de indas e vindas, sabe? Parando o canal e voltando, fazendo conteúdo feinho, mano. Agora o Misha realmente decidiu focar em fazer música de verdade, reais, tá ligado? Inclusive, pra ser levado a sério, ele postou um YouTube Shorts falando que ele é o menino lá do Pokémon GO e que 5 anos depois ele ainda sofre hate, que as pessoas odeiam ele ainda. E que ele quer meio que dissociar a imagem dele com aquilo e sim com as artes que ele tá fazendo agora. Nesse Shorts ele cantou uma música que ele criou em relação a isso, que é mais ou menos um desabafo, que ele fala: olhe para mim de novo, eu sou uma pessoa diferente agora. Em relação a tudo isso, gente, sinceramente, eu acho bem legal. Porque, mano, ele era uma criança, tá ligado? E criança faz merda na internet, não tem como. Mas mesmo ele ficando com uma imagem muito ruim, assim, que ninguém gosta, ele luta ainda pelo sonho de ser cantor. Ou seja, aquilo no passado, o cara realmente era verdadeiro. Só que a partir de um certo ponto, cara, aquela toxicidade que ele recebeu, foi tudo por água abaixo. E vou falar pra vocês aí, mano, as músicas novas que ele criou, eu gostei bastante, mano. E eu sou chato com música, mano, mas algumas, assim, são bem legazinhas. Eu tava achando que, no geral, o público ia gostar, cara, mas mesmo assim, ia ficar meio ressentido assim por conta do passado. Mas por incrível que pareça, mano, mais uma vez essa história, o público realmente tá apoiando o cara. Tem um monte de comentário positivo, mano, falando pra ele continuar a fazer música, porque o passado fica no passado e tal, sabe? Eu acho que o pessoal viu que ele tem talento mesmo. Mas sinceramente, até hoje mesmo eu não entendo porque uma galera deu hate num gurizinho que fazia música de Pokémon GO, sabe? Falavam da aparência dele, mano, pra ele se matar, tá ligado? Um monte de coisa horrível. Imagina que se isso não tivesse acontecido, ele poderia estar muito bem, muito mais desenvolvido na música. Mas, mano, é isso. Essa foi a história do cara. Se tu não sabia como é que tava o Misha, o menino do Pokémon GO atualmente, agora tu sabe. E se vocês querem mais vídeos assim, cara, contando uma história de uma pessoa que, sei lá, cara, ficou na internet há muito tempo atrás e voltou agora, eu acho que é bem legal, né? Eu tô com muito sono, mano. É isso. Dá like no vídeo aí, por favor, vai. Até a próxima e tchau.